Boa noite, pessoal. Investi mais uma vez na área e meus amigos, que loucura foi o lançamento desse token NFT Y Labs. Para quem entrou com BNB teve uma subscrição de 13.767%, ou seja, muitas pessoas querendo comprar mesmo. Para quem entrou com GENANA também teve subscrição. Então, aqui teria 100% para cada valor que você colocasse, você ganharia em token. Porém, teve 3.431% de demanda pelo token, beleza? Então aqui os nossos tokens avaliados, eu entrei com a Genana, entrou com o BNB, com o mesmo valor praticamente ganhou um terço dos tokens por conta da, Não, menos ainda, né? Quarto dos tokens do valor significativo em Genana. Então vamos lá. Primeiro passo é fazer o claim. Tem direito a 994 tokens. Porém, eles liberam 25% no, no lançamento. E 25% a cada três meses. Então, estou com 331 tokens. Acabei de clamar. Agora, daqui 29 dias, 18 horas e 21 minutos, eu poderei clamar novamente. Beleza? A moedinha foi vendida a um centavo. Correto. E nesse exato momento, ela se encontra a. Aqui hoje. uma moedinha está custando 3 centavos, ou seja, fez praticamente aí 300% desde seu lançamento, 24 horas então aqui a moeda foi lançada pessoal, vou colocar aqui no gráfico maior Ele pump e dump inicial de lançamento né, a maioria do pessoal comprou aqui, está então, no lançamento a um centavo, quando ela foi lançada, o pessoal despeja vendendo. O pessoal que não conseguiu comprar no lançamento e queria mais, comprou com força. E agora ela deu uma recuada. Então, agora, por exemplo, está em 200% do lançamento. Então, mais um lançamento com sucesso aí da ApeSwap. Aqui o contrato da moeda. Copiando aqui. Já está com 4.114 holders. E a alocação das carteiras. Carteiras maiores ali. Essas que não estão fechadinhas em contrato. Com 6%, outra com 2%, outra com 1%. E depois já começa a ir para as carteiras com menos de 1% do token. Interessante para o projeto, né? O eu vou fazer com as minhas moedinhas? Por padrão, pessoal, eu primeiro saio do risco. Então eu quero ficar com risco zero na moeda. As moedas que eu vou que eu tenho agora eu vou vendê-las. Não é indicação de venda. Então você venda se quiser. Vai que eu venda hoje, amanhã ela está a 10 centavos. Eu me lasquei, só que não. Então, lembrando que eu estou vendendo 25% das moedas. Eu tenho ainda outros 75% para receber. Ok? Eu vou trocar por aqui, da cerca de 9,47 dólares. Vou trocar por banana. Ok? Eu faço swap. Porque troquei por banana? Porque eu quero manter a minha posição em Genana. Então, a ideia inicial é participar só do projeto. E saindo dele, eu já me recoloco novamente em Genana. Lembrando que eu tenho outros 75% para receber ainda. Então, se a moeda subir bastante aí, show de bola. Se não subir, foi de bola também. Já participamos. Já obtivemos nosso lucro. Agora eu venho na parte de Genana ver se vai aparecer aqui já. Acho que já apareceu, né? Coloco no máximo novamente e vou comprar essas genanas. Lembrando que quando eu compro genana eu perco 30%, mas minha ideia é aumentar o meu montante aqui, que está em 175%. Quero chegar aí umas 200 genana só desse juros compostos que eu faço na Epswap, sem trazer dinheiro de outro lugar, né? Ok, já deve aumentar o saldo aqui. Show de bola, agora estou com 181 genanas. O que eu posso fazer com essas 181 genanas, por exemplo? Eu posso aplicar em qualquer um desses projetos. Eu posso colocar, inclusive, para ganhar mais bananas e recuperar parte das minhas genanas que foi gasta no lançamento. Como eu posso usar para ganhar a própria moedinha que foi lançada, pessoal? Aqui embaixo, ó. a PR de 68%. Vai durar 177 dias e já está com. Caraca, incríveis 3, 3 milhões e 49 mil dólares aplicados aqui para ganhar essa moedinha. Então, caraca, pessoal entrou em peso, hein? Eu até ia colocar nesse aqui, eu vou dar uma esperada, vou ver mais para frente uma, uma outra colocação de moeda. Beleza? Como que eu adicionei ele na MetaMask? Eu venho aqui na BS6CAN, copio o contrato da moeda. Vou deixar esse link na descrição. E seria nessa opção aqui. Clica na, no branquinho, vem em Assets, vai até o final Adicionar Token, Colar. Deu errado por quê? Porque já está adicionado, né? Uh ou aqui direto na opção pessoal da operação de trader na né? pessoal você consegue trocar a sua moedinha então aqui é só digitar NFT já vai aparecendo o seu saldo também tá aqui a moeda outra opção também para quem quiser abrir o farm dela você vê na opção aqui do lado esquerdo também em farms vamos descer a tela e... é um farm bem interessante inclusive Eu já tenho alguns vídeos mostrando como que monta um LP creio que o pessoal já saiba como fazer né aqui pessoal é o último farm ó NFTY com BNB farm de 481% olha que show então lembrando que no farm tem o um risco do impermanente loss então quem for tome cuidado para quem não conhece esse ramo né aqui para cada mil dólares se não tivesse so sofrimento do IL seria 1.32% ao dia para cada mil dólares ganharia cinco dólares por dia. Lembrando que isso aqui é, é relativo, né? Porque conforme o pessoal vai entrando, essa APY, APR, APR, não APY essa APR vai caindo. Porque se não fosse assim, seria 48 mil no ano. Beleza, pessoal? É isso aí. A banana deu uma recuperada no preço com esse lançamento. Provavelmente vai ter muitos outros. Depois eu vou achar o que fazer com minhas genanas. Enquanto isso, se inscreva no canal, deixe seu like, estamos juntos aí para próximos lançamentos. Lembrando que também eu tenho Dragonário para receber, né? Então, tem um moedinha aqui pingando, vai pingar mais NFTY, vai pingar mais kit da Dragonary, entre outras coisas. Beleza? Até mais, se inscreva no canal, deixe seu like e até a próxima. Só um pouquinho, rapidinho. E Swap. Mantendo ali na casa perto dos 500 milhões de dólares aplicados. Fui!